um reverso, viu? É um reverso. Ai. Não quebrou, então se dane. Não quebrou de se dane. Já quebrou, pai? Não, não, o barulho quebrou. Pronto. Tá. Hein? Tá abastecido. A cerveja? É. Foi R$20. 20? Oh, depois foi mais. Esse daqui é 90. Por que 90, cara? Esse daqui é chopp, ó. É, não sei. 5 litros? 5 litros. Não sei. Quase real 20 o litro. Quase R$20 o litro. 90. E eu... Ah, não acredito. O que é isso aí? Eu trouxe essa pra você experimentar. O quê? Essa cerveja aí, é. Ela é zero álcool. Eu, por enquanto que você tá com a barriga meio cagando mole, essa daqui é recomendada pra você. Não, escuta, fala baixo, pelo amor de Deus. Ô, oh, desculpa. Falando aí que tá cagando. Olha, tá rapando a barba. Ficou bonito, hein? Né, vó? Vou pôr pra gelar lá. Eu vou colocar pra gelar. Pode pôr lá no freezer. No freezer não. Na geladeira. Se a gente não fizer sábado, domingo a gente faz alguma coisa, né? Ah, não sei. Agora, a questão é o seguinte. O médico perguntou. Quantos copos de água você já bebeu hoje? Quantos copos de água? Quantas horas? Toda hora você tá bebendo? Toda hora. Ela falou que não tá toda hora, não. Não tá. Ela fica lá escondida lá. Ela não vê eu vim aqui tomar. É, tô escondida. É. E quando não, ela me leva. Ah, eu vou trazer agora. Já é 4 horas agora. Então, eu já tomei. 4 horas você não tomou. Tomei agora de pouco. Pergunta pra ela. Ela falou que não tomou. Ah, não tomou. Ela tá...